tentativa de homicídio que acabou acontecendo na cidade de Lago Verde. O caso veio parar aqui na Delegacia Regional de Bacabal. Neste momento, uma equipe da Polícia Militar está realizando a apresentação do Nerso. O Nerso viu lá o cara lá que, segundo ele, teria roubado já a coroa dele por diversas vezes. E aí o Nerso viu ele vendendo na rua lá uma máquina. E aí o Nerso com a máquina em casa já preparado para cancelar o CPF do indivíduo. E aí, meu amigo, foi em casa, pegou a máquina e nesse momento acabou lá efetuando o disparo, né? Contra o rapaz que estava lá vendendo a máquina, que segundo ele já teria roubado lá a coroa dele. Gente, o caso veio parar aqui na delegacia. Nesse momento, o Nerso está sendo aqui apresentado e nós vamos conversar com ele, como assim também com o pessoal da Polícia Militar, que nos dá mais detalhes a respeito desta ocorrência. Vem comigo. Nerso, como é que foi esse negócio aí, Nerso? O cara lá roubou lá, pô, minha coroa lá. Tava de boa, né? É. Mas o que aconteceu lá? Aconteceu lá que o cara roubou minha coroa lá. Aí tu foi lá e meteu o chumbo nele. Foi. É, lutou pra matar. Rapaz, eu odeio pra matar, mas o miserável não morreu, não. Morreu. O homem é duro de morrer lá. É. Mas como é que foi esse roubo lá? O roubo lá que esse bicho tava roubando minha coroa demais lá, já. Você tava acostumado já. Ele roubou o que da tua coroa lá? Roubou, foi um bocado de ideia lá. Toda hora tava entrando lá, todo dia lá na minha casa, minha coroa lá. Minha coroa saía pra trabalhar e ele entrava lá por um fundo, arrebentava a porta lá. Era obrigado a comprar até um trinco lá pra porta lá, toda a vida. Aí tu pegou uma espingarda ou foi um revólver? Que foi? Ah, um garrunchinha era mesmo. Fosse um revólver, tinha conferido, assim. Tirado a vida dele. Sim. Cancelado o CPF. Eu boto fé que sim. É. Mas como é que foi? Tu chegou, viu ele? Como é que foi esse negócio lá da tentativa lá? Não, eu vi ele lá, e ele passou perguntando se eu queria comprar uma máquina, se eu quisesse comprar uma máquina, ele tava vendendo. É. Passou tirando. Aí tu disse, eu tenho uma máquina pra ti, meu filho. Não, eu fui buscar a máquina pra ele. Aí roxou. Oi. Mas aí, o que acertou onde? Acho que foi pro rumo das costas. Oi. E essa tatuagem aí é o quê? ET? O que é isso aí? Um ETzinho. Certo. Tem homenagem a alguma coisa aí, não? Não. Homenagem a ninguém, não. Já tem passagem pela delegacia? Já. Já, né? Ou pelo que? Roubo? Droga? Onde aí? Já passei já por cadeia já. Ah, já puxou cana já, né? Já. Já. Tem homicídio também? Sei não. Sei não. Não era o primeiro, então? Sei não, pô. Tem não, pô. Tá certo. Como é que tu vê essa situação agora aí? Situação aí, agora não sei não. Tem que ver aí pra frente aí como é que vai dar. Agora é puxar cana, né? É, já tô aqui mesmo. Tem que puxar. Já tá até acostumado, né? Acostumado não, já tô aqui mesmo. Tem como sair mais não, só puxar mesmo. E o cara lá? Foi de boa. Cara... Agora tu preso, tua coroa solta, e aí? Eita, viu? Minha coroa tá lá, não sei nem como é que ela tá. Hora de... Tá certo, tá aí, ó. Como é teu nome? Meu nome é Nelson. Aí, ó, tá aqui sendo apresentado aqui na delegacia. Nós vamos conversar com o comandante aqui, que tá preenchendo o boletim de ocorrência. É, nesse momento aqui, pegando aqui a identificação do Nelson Nascimento Gonçalves, ele que tentou contra a vida de um rapaz lá, que, segundo ele, o rapaz teria lá roubado a coroa dele, já por diversas vezes, e aí... Ele viu ele passando lá na rua, vendendo uma máquina, e o que que ele fez? Pera aí, meu amigo, eu sei a máquina que eu vou te dar. E aí foi na casa dele, pegou uma garruncha, soca-soca e meteu chumbo. E aí, meu amigo, a polícia, dias depois, conseguiu agarrar. Ele já está aqui na delegacia sendo apresentado. Ele que já tem algumas passagens pela delegacia e já vai ficar aqui à disposição da justiça, né? O famoso ET, né? Ele tá aqui sendo apresentado aqui na delegacia. Vamos conversar agora com a autoridade policial, que nos dá mais informações a respeito dessa ocorrência e da apresentação do mesmo, né? Tá certo aí, ó. Crimes, né? As informações que vão chegando aqui, que ele cometeu já alguns crimes, né? Por exemplo, de 157, né? Desde menor, vem aí praticando aí alguns delitos, né? E hoje, dessa tentativa de homicídio, ele veio parar mais uma vez aqui na delegacia, o Nerso, que não é o Nerso da Capitinga. Na semana passada, dia 11, ele desferiu um disparo com uma garruncha, né? Na região lombar do senhor Raimundo,
que teve que ser socorrido a priori no hospital local de Lago Verde, depois foi transferido para o Hospital Regional de Bacabal. E depois disso, ainda ficou passando na rua, né, próximo à casa da vítima, ameaçando, dizendo que terminaria o serviço. Então o pessoal, ontem a gente foi chamado pela irmã da vítima, que relatou esse fato, né? Então hoje, desde o dia do ocorrido, que a gente vinha tentando capturá-lo. E não conseguimos. E hoje nós tivemos êxito na captura. Está sendo apresentado aí para ser tomada as providências. E a gente viu aqui conversando com ele, é que ele não tem medo de nada, né? É uma pessoa bastante perigosa mesmo, né? Quando se trata desse tipo de ação, né? Isso. Vocês puderam observar aí que ele continua fazendo as ameaças, né? Disse que vai terminar o serviço. E também ainda se referiu à polícia que os vermes, né? Que seríamos nós, não agarraríamos ele. Só que os vermes, às vezes, não dá certo, né? O remédio para verme, às vezes, tem efeito contrário. E aí nós conseguimos agarrá-lo, né? E ele está sendo apresentado aí, eu não sei se já tem algum mandado de prisão devido à tentativa de homicídio, espero que já tenha, para que ele fique e passe um tempo aí na cheirosa. O que deu para perceber também, e ele acabou relatando, é que ele já tem várias passagens, né? Isso, ele já tem algumas passagens na cidade de Vitorino, inclusive, foi pego lá há um tempo atrás, né? E na cidade de Lago Verde ele já tinha efetuado um disparo, só que em via pública. Mas só que nesse período a gente também não conseguiu colocar a mão nele, né? Ele é um pouco liso, como a gente fala. Mas hoje ele teve o azar de topar com a guarnição. Estava num bar, né? Curtindo de boa lá. Quando a guarnição passou, ele tentou se esconder no banheiro lá. Mas a gente conseguiu capturá-lo.